Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje nós vamos passar o riff de introdução da música Na Veia. Então, espero que você se divirta. Então, quando eu estava criando essa música, basicamente eu pensei numa ideia de modulação, pois eu gostaria que a música soasse como Mi menor e, na segunda parte, ela soasse como Mi maior. Então, eu fiz todo o riff pensando nos modos gerados pela escala de Sol maior. Onde, logo, eu já começo com um acorde de Mi com nona. Então, veja no detalhe. Então, lá, os acordes iniciais seriam aqui, Mi com nona, 7, 9 e 11, beleza? Acorda 5, 4 e 3. Logo, eu mando o dedo número 3 na casa número 10, na corda número 4, e o dedo 4 na 12. Faz só uma jogada aqui, ó. Beleza? Então, a princípio, seriam esses dois acordes. Aqui eu faço uma pulsação no Mi, né? Na corda solta. Tum, tum, tan, tum, tan. Beleza? Então, a princípio, seria essa forma. Exercite só esses dois. Dando continuidade, agora eu faço tônica. Permanece no Mi com o pedal. E aqui, ainda com o bordão, eu mando um Lá maior. Seria 7, 9 e 10. Certo? Depois eu mando um Ré. Seria um Ré sus 4 e o Ré tradicional, Ré maior. Aqui seria o acorde de Ré, porém eu não utilizo com a tônica em Ré, e sim com a tônica em Mi, onde eu mando aqui uma quarta, certo? Seria 8, 7, 7, depois eu tiro e fica só na casa número 7. Essa é a divisão. Eu faço uma passagem aqui. Na corda número 4 eu mando 5, 5, certo? E depois eu mando 5 e 4, que seria o Sol também com quarta e depois a terça. Só tem essa jogada do sus 4. Depois eu mando Dó com nona. Faço dedilhado apenas na corda número 1 e 2. E a mesma coisa Ré com nona. E fica o looping. Né, dessa base. Basicamente, esse é o riff de introdução. Agora vamos ver mais no detalhe juntamente com o backing track. Agora vamos ver a introdução da música A Casa Caiu. Basicamente são os mesmos acordes, ou seja, a mesma postura de acordes da música Na Veia. Porém, utilizo a seguinte ideia: Mi, Dó e Ré. Todos com nona.
Depois Mi, Dó, daí Sol e Ré. Novamente Mi, Dó, Ré. Para finalizar eu faço Mi, Dó. E mando um Fá aqui, aproximando logo para o riff no Mi menor. Agora, para esse riff em Mi menor, ele já é um pouquinho mais complexo, mas é muito interessante que você toque com bastante firmeza, bastante pegada e que teu som fique bem limpo. Então, a jogada seria essa. Certo? Esse tan-tan, tan-tan. Palhetada você pode fazer para baixo e para cima. Certo? Nessa manha aqui, ó. A frase que eu uso... Então eu faço 3, 5, 3 aqui embaixo, na corda número 5. Então 3, 5, 3. Então volto na 5, volto na 3, volto na 5. Então lento. Certo? Novamente, ó. 3, 5, 5, 5, 3, 5. Então a pegada. Certo? Então esse tempo que você vai ter que estudar. Beleza? Depois eu faço harmônicos aqui, certo? Na casa número 5. Mando aqui, ó, mesmo, certo? Então na corda 2, na 3 e na 4, ó. Eu faço 3, 5, então. Certo? Vai e volta, ó. Palhetada tudo pra cima, dando sweep, né? Então, repetindo. Certo? De novo. Daí repete o riff lá, então. Porque eu faço o riff assim, ó. Eu penso na parte A. Então, quando eu imaginei assim, eu penso na criação do riff assim. Parte A. Beleza, não pode ser igual o próximo. Daí eu criei dessa forma. Ou seja, teve uma modificação na frase. E depois eu volto para A. E daí eu crio uma outra célula. Eu penso assim, ó. A, B, A, C. Digamos, certo? Então o A. Eu mandei aqui o Ré para finalizando o C. Quando você manda o Ré aqui, tanto faz. Porém, você poderia utilizar aqui na corda número 6 e 5, fazendo dessa forma. É a mesma coisa, é como fosse uma guitarra de 7 cordas. Que se fosse uma guitarra de 7 cordas, essa próxima nota seria um Ré. Fica até mais pesado. Vamos supor que você está tocando lá com um amigo e ele manda, por exemplo, o Ré. Você pode fazer assim, ó. Vai dar na mesma. O Dó, faz assim, ó. Fica mais pesado. Certo? Então vamos junto. Uma paradinha. Pá. Agora o riff. Isso aí, espero que você tenha se divertido e bons estudos. Então é isso aí, nós chamamos de Pick Axios. Hey, ladies and gentlemen. Então vamos nessa. O riff inicial, como eu mencionei, está em Mi menor, Então os acordes iniciais.